Sérgio Rodrigues sobre essa história, viu? Vamos só ver a chegada, a entrada da área. Olha o chute! Condição legal do Reginaldo, segundo bandeira, tenta o cruzamento, desviou em dois, tá valendo, Fabinho recolheu, tá no fundo, mandou pro meio, Kaique, gol! Kaique! E o ABC é campeão do segundo turno do Campeonato Potiguar! É do campeão! É do ABC! Olha o Diogo Campos, cruzamento na segunda trave. E o Jorginho ajeitou de cabeça, olha o Kaique, girou meia bicicleta e golaço! Gol! Um golaço do Atlético! E que gol! E o Kaique, camisa número 9! Numa meia bicicleta, mandou lá no canto direito do goleiro Gabriel Leite. Uma puxada ali do Kaique. Segue mais uma vez ali o Atlético com liberdade no meio campo. Diogo Campos, lançamento para o Kaique. Vem para disputar cara a cara. Vai pintar o segundo. Gol do Atlético. Mais uma vez dele, Kaique. Uma meia bicicleta do Kaique, depois um estilo realmente de matador, né? Que soltou a bomba sem chance ali pro Gabriel. Olha o Thiago Primão, a condição é legal. Olha o Kaique para fazer mais um. Passou do goleiro, vai tentar cruzamento. Gol! Mais uma boa jogada da equipe atleticana, uma boa movimentação. Kaique saiu do goleiro, ele conseguiu enxergar o Diogo Campos e, num belo passe do Kaique, fazer o terceiro gol. Então o Atlético chega com propriedade neste primeiro tempo, fazendo 3-0, com tranquilidade e muita qualidade. Tabelinha boa, Fabinho pro Lima, dentro da área, cruzamento pro Kaique. Gol do artilheiro! Pela direita é o Reginaldo, bola pra ele. Tá aí o Reginaldo, na linha de fundo, cruzou na segunda trave, Kaique de cabeça! Gol! É do ABC! Do matador, do artilheiro, Kaique! Vai saindo em velocidade, deixando com o Kaique, tabelou, deu certo! Vai apertando o time do Atlético. Olha o cruzamento! Gol! Kaique testando firme lá do outro lado. Lançamento, pede a condição. Tem condição, hein? Lançamento ali na área pro Adriano. Passou pro Kaique. Ajeitou, vai tentar! Gol! O Kaique não foi fominha. Só escorou pro Viçosa, que mandou de esquerda lá pro fundo do gol.
Bragantino saiu com ela dominada, né? Trabalhado, olha lá. Olha ali o Kaique, infiltrou, deu certo, bateu cruzado, olha o gol do Atlético, bateu!